Olá, peoples. Aqui é o Thiago para mais um Rounds Down Rádio. Estou com Anaís, Heloísa e Marília. Tudo bem com vocês, gente? Tudo bem? Vamos avaliar esses casos que a gente pegou na tela, então. Esse é o caso da Marília, um pastor suíço castrado de 6 anos, 43 quilos, grande, né? Comeu Verdade. brita ontem, porém, guardiões. Adoro isso aí, guardiões. Receberam aumento de volume abdominal. Teve um vômito, não está comendo direito e tem dificuldade de locomoção. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui. Aí. Devido a problemas articulares, falta de apetite, apatia, vômito, dificuldade para respirar, neoplasia abdominal, corpo estranho. Uau! Esse abdômen está alterado, né? Tem uma informação a mais que a veterinária me passou no dia, que na palpação ela achava que tinha aumento esplênico. E acho que isso talvez me tenha me guiado no laudo. Tá, eu acho que dá para ver, né? Que é uma massa peritoneal, né? Provavelmente o que tá o fígado, né? Calma aí, deixa ele carregar aqui o fígado. Dá para ver aqui. Aqui o E aí, a baço. outra é. Provavelmente baço, uma massa peritoneal, né? É, os rins estão aqui, então não é o rim. O outro rim está por aqui. Bexiga. É, provavelmente é uma massa esplênica, né? O estômago tá bem dorsal, né? Não dá para definir ele direito, mas tá, parece É, tá dorsal. empurrando o estômago aqui, que tem um pouco de brita. Tem uma herniazinha umbilical. Tem perda de contraste, né? Por causa da massa, tá tudo empurrando. Olha como as alças estão lá perto do rim, né? Bem espremidas. É, e a outra uma lateral de tórax, porque é muito difícil fazer VD nesse paciente, né? Se ele tá com dificuldade respiratória, né? Desse tamanho ainda. Desse tamanho, mas eu vejo uma opacidade essa linha aqui. Tu acha que é efusão, Mar? Então, na verdade, esse caso eu laudei faz um tempinho e eu tava procurando um caso para os rounds e cheguei nele. E eu fiquei em dúvida de coisas que eu não escrevi. Daí eu trouxe ele. Eu vi essa linha e eu fiquei em dúvida se poderia ser fusão. Eu acho que eu não questionei. E eu achei muito pacificado o crânio. Não sei se poderia ser por efusão também ou por. É, ele tem uma alteração torácica aqui, dá para ver. Eu acho que aqui pode julgar um pouco de efusão já. Não tem a VD para ajudar, mas pelo conjunto da obra, eu penso em angiosarcoma. Uma massa esplênica, efusão pleural, provavelmente. Me faz pensar nisso. O que vocês acham, né, Iselo? Opa. É, eu Eu concordo. concordo. Eu teria um pouco de receio, assim, de falar que é esplênico ou hepático. Apesar de acreditar que eu esteja vendo bordas esplênicas, mas às vezes essas massas, principalmente pelo deslocamento gástrico, assim, sabe? Ficou me chamando a atenção esse fígado. Que ele tá deslocado caudal, né? É, vamos para E análise então. dorsal da. É, por Análise, essa desculpa. imagem eu fiquei bem em dúvida, assim. E tu, Anaís, qual é Mas a tua. a gente parece que vê a bordinha do fígado, né? Eu concordo com o desenho. É. É. Eu concordo.
Eu provavelmente colocaria como uma massa esplênica mesmo, é, mas me chama a atenção essas áreas radiopacas aí, não cogitaram que, sei lá, pudesse ser da massa ou alguma coisa assim. Essas áreas pequenininhas? Não, lá no meio da radiografia. Aqui? É. Acho que isso aqui é a brita que ele comeu que está no estômago. Acho que o estômago está aqui. Eu acho. Pois é, assim, que diferença acho que daria para pôr desse conteúdo aí? Ou fecha assim como sendo conteúdo em estômago e ponto. Ele comeu brita ontem, né? Ah, tinha esquecido dessa parte. Esse detalhe. Certo. Eu acho que não tem nem diferenciais, né? Vamos ver o que a mais escreveu. Estudo radiográfico de abdômen e do tórax foi realizado em projeções laterais. Importante aumento hepático. A pessoa às vezes estava tá vendo, ah, foi, pô, só tem a lateral para laudar. Em alguns casos é o que tem, né? Não deu para posicionar o paciente 43 quilos. Enfim, não vamos julgar. Vamos tentar dar a resposta do que tem, né? Nesse caso, a menina estava sozinha ainda. Pois Ela não ia conseguir 43 quilos. complicado, né? Tá, tu descreveu então como uma área de margem arredondada e radioopacidade dos tecidos moles no abdômen médio ventral. É uma forma de escrever, eu talvez já falaria massa ou efeito de massa sobre as alças. Mas existem outras formas também, essa é uma boa forma de escrever. Adjacente ao bordo hepático em topografia esplênica. Percutindo no deslocamento dorsal do estômago e dorsal caudal das alças intestinais, as discretas áreas de opacidade ar no aspecto ventral da massa, possivelmente artefatuais, presença de áreas amorfas de radioopacidade mineral, no abdômen crânio medial aparente em piloro, consistente com a ingestão de brita. Opa! Vou colocar aqui porque é mania minha. Que às vezes a pessoa não. Eu acho que é, né? Se vocês não concordarem, vocês falem. Eu acho que é também. É, só para É, com entrar no. certeza. Cólon descendente, aumento difuso da opacidade pulmonar, sugerindo opacificação intersticial dos campos pulmonares. Contudo, a ausência de estudo ortogonal limita a avaliação. Tá. Se a gente voltar aqui na lateral, eu não sei se aqui já é alveolar. Parece até algumas áreas fazendo meio que nódulo. É, quando eu vi, eu fiquei em dúvida se não tem nódulos ali É. agora, quando eu busquei esse exame. Ou se é só a soma do membro que está formando essas áreas mais opacas, ou até aumento de linfonodo. Acho que eu questionaria mais coisas. É, tem uma Não coisa consigo meio afirmar, lobulada. mas. É, parece meio lobulado. E eu chamaria aqui de alveolar. Essa região aqui eu chamaria de alveolar. Tem essa linha aqui. Porque aqui eu não consigo mais ver a trama vascular também. Mas é uma radiografia complicada porque está muito longe. O braço dele está vindo aqui por cima. Meio arriscado a gente confirmar alguma coisa ali, né? É, acredito que no dia eu tenha. Má, travou. Que é mais a sobreposição do membro, mas. É, tá. Deu uma travadinha, mas eu consegui entender o que tu falar. Tu considerou mais que era a sobreposição do membro e tá, tal. É isso? Beleza. Isso. Que acho, agora eu acho que parece ter mais coisa, mas eu fico É. bastante em dúvida se não é.
Como que a gente pode melhorar isso, então? Em região... Tá certo, aumento difuso da opacidade pulmonar. Em região... Vamos melhorar isso aqui. Uhum. Região crânio-ventral. Há uma opacidade pulmonar alveolar tendendo a nodular e uma possível linha de efusão pleural em lobo. Ali é lobo médio direito. Uhum. Que tal? Pode ser assim? Fico insegura nesses casos de ser muito direta, porque tem muita coisa acontecendo, mas eu concordo que parece mesmo que é isso que está acontecendo. É. Eu peguei um caso assim já uma vez e era hemangio, por isso que eu me lembrei. Enfim, sim. O resto tá ok. Aí tu descreve tudo ok, só tem uma espondilosezinha ali, nada demais. Vamos ver a tua impressão diagnóstica. Massa de tecidos moles no abdômen médio. É sugestiva de acentuada esplenomegalia. Diagnósticos diferenciais incluem neoplásico, infiltrado neoplásico, processo congestivo e torção. Beleza, tem 6 anos, massa. Massa de origem distinta como hepática é mesmo, menos provável. Hepatomegalia. Nesse caso, desculpa te interromper. Acho que nesse caso eu coloquei como esplenomegalia porque me pareceu muito o formato do baço mesmo. Tá bom? E não, beleza. Hoje eu fico em dúvida, como a Ilô falou, se poderia ser um bordo hepático também que está formando essa imagem. Mas eu coloquei, né, também que a massa de origem hepática poderia ser considerada. É, eu acho que tem que colocar aqui efusão peritoneal. Pode estar associada. E a gente tem que... Deixa eu reduzir aqui. A gente tem que escrever isso lá também, né? Ah, talvez aqui... A redução... Uhum. Tá. Uhum. Beleza. E aí, hepatomegalia grave, diagnósticos diferenciais incluindo infiltrado neoplásico, processo congestivo ou hepatopatia vascular, corpos estranhos, são alguns diferenciais possíveis, né? Corpos estranhos minerais gástricos, sem muita importância nesse caso, mas pode ter um processo obstrutivo parcial ali. Opacificação pulmonar intersticial. Opa! E alveolar. Nesse não... Se eu tivesse, acho que descrevendo da forma que eu descrevi, eu deixaria só inespecífico, não colocaria esses diferenciais. Mas pensando nessas áreas alveolares, anodulares, eu questionaria metástase. É, efusão pleural pode também estar presente. Certo? Certo. Beleza. Sugere ultrassonografia abdominal como complementação na avaliação hepatoesplênica e peritoneal. Radiografias em projeções ortogonais de abdômen, tórax, ortogonais de tórax e de abdômen com paciente de jejum para avaliação pulmonar acurada e acompanhamento do esvaziamento gástrico, respectivamente. Beleza. Existe uma forma, não sei se vocês vão me ouvir porque a minha internet está ruim. Existe uma forma de descrever isso que é que eu já vi um caso muito parecido
caso da professora Alison, lá da Califórnia, que ela compila tudo isso numa coisa só. Então, ela coloca assim, ó. Eu vou só dar a sugestão, tá? Massa peritoneal. Possivelmente. Esplênica. Associada a efusão pleural e hepatomegalia. Indica um processo neoplásico. Só uma sugestão, não estou trocando teu laudo, tá, mas depois eu vou voltar tudo. Eu só vou mostrar como que ela fala. Hemangiosarcoma deve ser considerado. Diagnósticos diferenciais incluem torção esplênica. Ou outras neoplasias. Tá? Bem legal. Juntando tudo. Juntando tudo. Uhum. Ah, todos os achados mais importantes, né? E não colocando um em cada um. Então, aqui também poderia tirar a efusão pleural. Então, tu fala do abdômen, junta tudo do abdômen, ainda mais juntando com o tórax. Depois tu fala do tórax. Pouquinho que tem algumas coisas diferentes. Uhum. Bom, tá? É uma sugestão também. Mas o jeito que tu escreveu também tá totalmente adequado. É. Como tem só laterais, eu não me sentiria segura de escrever dessa forma. Como tá bem limitada a avaliação. Mas achei lindo essa descrição. Bem bom, que junta todas as informações. Né? É. Tu não teve feedback desse caso? Não, ele ia fazer ultrassom no outro dia. É, parece que não deu certo e não sei o que aconteceu depois. Tá bom. Bom, beleza. Mas muito bom, muito bem escrito, é muita informação. Caso difícil. E tu? É, e o tórax cranial com essas sobreposições, né? A imagem não é tão bem definida. Quando eu bati o olho, eu fiquei meio, parece ter mais coisa. Não, mas tá ótimo, mano. O pessoal adora os teus laudos. Beleza? Beleza, bem legal. Vamos por um muito obrigado pra Heloísa aqui, um crânio, então. CRD de 13 anos, geriatra. Eu acho que eu já sei quem mandou esse crânio. Eu adoro esse histórico clínico. O cliente nosso que bota isso, mas tá ótimo. Aumento de volume na maxila direita, massa gengival, suspeita clínica tumor. Então, pelo que eu entendo, é para ver se tem envolvimento ósseo ou se é do osso. Vamos ver. Bom, já dá para ver que ele tá meio capenga. Desse lado aqui não tem mais dente, né? Os atacantes estão ok, sim, mas pré-molar não, né, Lu? É. Até os atacantes estão sobrevivendo ali, parece, né? Então. Tá meio zoado, né? Aqui já tem um abscesso tá periapical. Né? Tá bem feio, tá vamos ver. Tá bastante alterado esse osso. E ele já marcou pra gente aqui, né? Esse nódulo tá maxila. Ah, então é ele aqui, né? Então é ele, não é? O que tu acha? Eu fiquei em dúvida, assim, sabe? Porque parece que vem linhas das raízes dentárias, assim. E, bom, fiquei bem em dúvida em definir ele aí, nesse posicionamento. A lâmina tá destruída aqui, ó. E aqui vem que vem filtra, sabe? É, ele devia estar sinalizando pra gente qual que é o de cima, qual que é o de baixo, mas isso nem sempre acontece, né? E aqui tá o nódulo.
que eu acho que está envolvendo a maxila. Parece que está a maxila, deveria estar tá vindo mais um pouquinho para cá. Acho que tem lise da maxila mesmo. O que, que tu acha, Elô? Tá no mudo. Isso. Hã? Eu não concluí isso desse exame, não. Vamos ver. Radiografias e incidência do ortogonal de crânio foram obtidas, aumento de volume de partes moles adjacentes à maxila direita, em face vestibular adjacente à região de dentes pré-molares superiores direitos, apresentando contornos definidos e radiopacidade homogênea. A ausência de múltiplos dentes pré-molares superiores, presença de fragmento raiz dentário, possivelmente segundo pré-molar direito, maravilha. Halos radiolucentes adjacentes, tá, os abscessos que ele tem, periapicais, né? Alteração do trabeculado ósseo, esclerose das múltiplas áreas. Não há preservação da lâmina dura. Halos radiolucentes adjacentes à raiz dentária de dentes incisivos. Aplanamento da coroa dentária de dentes incisivos e mais estruturas ok. O que vocês acham, gente? Quero opiniões. Vocês acham que eu tô maluco? Ou vocês acham que tem lise ali? Estou tentando identificar qual que é o lado com menos dente para ver se realmente é desse lado que tem a massa. Porque percebe-se que tem dois dentes de um lado e do outro lado tem mais dentes, né? Então aí a gente já conseguiria ter uma ideia. Vou te mostrar por que é o esquerdo. Porque aqui, ó, o esquerdo ele tem ainda. Sim. O grandão aqui, que é o carne seca. É. E aqui tem era aí que eu queria chegar. Então, realmente... Esse é o direito. Até tem umas coisas aqui meio estranhas também, ó. Então, eu acho que tem uma lise também. Sim. Isso aqui eu acho que é uma lise no esquerdo. Desculpa, no direito. Eu agora, acho. Sim, será que isso está associado à massa ou a uma doença periodontal aí que ele está perdendo dente, enfim? Boa pergunta. A gente tem alguns diferenciais aí, né? Vamos ver o que a Elô colocou. Eu acho, Elô, não sei se tu concorda comigo agora da lise ou tu acha que não tem mesmo? Eu fico bem em dúvida. Eu continuo em dúvida, na verdade. Uma, porque todo o trabeculado ósseo já não tá normal, né? Ele tem 13 fico anos. Bastante, né? Fico bastante insegura de descrever alguma alteração naquela rotação, porque tu acaba evidenciando os étimos turbinados de maneiras diferentes naquela DV, né? E aí, umas áreas aqui... Eu sei que tem alteração no trabeculado ósseo, mas eu não bateria que isso é infiltrado neoplásico, sabe? Fico com a mesma dúvida da Elô. Não poderia ser a doença... Desculpa, Mar, tu falhou de novo. Não te ouvi. Periodontal, ele tem tanto abscesso. Não te ouvi, Má. Desculpa, tá falhando. Tá falhando para vocês também, Lô? Tá. É, a internet lá em Blumenau não tá boa. A massa aí. Mas ela concordou com a Elô, pelo que eu vejo, estão em dúvida. Eu também acho que estou em dúvida. Mas essas áreas aqui também, vocês acham que é normal? Tem umas lises. Aqui eu não sei. Aqui pode ser normal, que é o aspecto lateral do seio frontal, tá aqui. Tem do outro lado. Aqui eu acho que tá normal. Isso aqui tá normal.
Aqui que eu acho que tá. Eu considerei normal isso aí. Sim, ali tá normal. Mas aqui eu tô na dúvida. É, eu fiquei bem em dúvida, né? Porque ele tem uma doença periodontal avançada. E eu não. Bom, pode ser só disso, né? Mas se ele tem doença periodontal, é comum ter lise, né? Sim. Eu acho que eu colocaria no laudo, não só eu colocaria uma possível lise está associada. Uhum. Eu estou pensando num diferencial aqui. Eu acho que tem um diferencial que faz isso, entendeu? Que dá uma massa. Sim. E causa lise. Eu tenho um diferencial na minha cabeça de um caso que eu já peguei assim. Não é uma lise muito destrutiva. Então eu colocaria uma lise ali. Tá? O resto tá ok. Quais foram os teus diferenciais? Nódulo em partes moles adjacentes à maxila direita. Neoplasia benigna ou maligna. Pólipo ou formação cística são diferenciais. Citologia e biópsia de tecidos moles é indicada para avaliação da citologia do nódulo. Citológica do nódulo. Beleza. Eu colocaria aqui, ó. Tem um carinha que faz muita lise. Que é o epulidiacantomatoso. Ele dá um aumento de volume e ele causa lise. Peguei um caso bem parecido, assim, só que a lise estava mais clara. Estava mais evidente nesse caso. Nesse teu caso, eu concordo que está meio complicado de afirmar que tem. Tá? Sim. É, eu fiquei bem em dúvida, assim, de falar e às vezes está sendo muito... Bom, pessimista, quem sabe? Sim, sim. Não, tu tá correta. E eu acho que é isso aí, entendeu? Tem uma neoplasia ali, a gente tem que considerar que o raio-x não é muito bom para ver, às vezes, lise em crânio, mas já tem uns sinaizinhos que podem indicar que tem, então eu acho que tu fosse muito boa na tua descrição. Não tá falando nada assim fora do esperado, nesse caso. Grave doença. Eu acho que eu incluiria, talvez no meu último parágrafo, da impressão que essa alteração do trabeculado poderia também estar relacionada ao nódulo por infiltrado neoplásico. Agora, né? Pode ser, Lu. Eu fico na dúvida, né? Porque, às vezes, o trabeculado ósseo de pacientes idosos é um pouco diferente, né? É horrível, né? Então, mas não tem nada ainda confirmando isso, assim, tipo, um artigo mostrando pra gente. Não, vocês podem falar isso que é assim mesmo. Então fica complicado. Sim. Falar. Mas eu acho que tá bom, assim. O foco mesmo é a citologia biópsia de tecidos moles. Nesse caso, fechou. Tá? Tá. Beleza? Beleza. Bora para mais um, então? Bora. Esse é o caso... E outra dúvida, eu acho, desse caso. É, esse fragmento ali de raiz, eu posso colocar como fratura avulsiva da raiz dentária? Bem onde está o mouse. Tem um... Esse é fratura de coroa. Não, mas aqui, é... Esse aqui, né? Isso. É, porque a raiz está aqui ainda, eu acho. Ou não? Não, mas daí eu só vejo um fragmento da raiz, né? É, pode ser, então. Bem... É verdade, é fratura extrusiva. Uhum. Extrusiva, tá. Eu coloquei como avulsiva, deixa. Tem que editar isso. Onde que tu colocou? Ali, tá, fratura avulsiva. Não tem problema, acho que é a mesma coisa, Elô. Tá? Tem na minha aulinha de dente... Mas eu tenho que estudar mais dentes também. É. Peguei um livro agora só de odontologia para estudar. Eu quero montar um conteúdo sobre isso. É bem complicado, né? A gente não é odonto, né? Sim. Mas beleza. Tá ok.
receber esse feedback? Alguém soube desse caso? Não, né? Não. Você não é um tem. Veterinário que faz radiografia volante, se não me engano. Acho que é ele mesmo. É, então. Nosso amigo. Ele dá o melhor que ele consegue, casos, atender em casa, meu. Quem faz volante é herói, velho. É muito mais difícil. Muito mais difícil. E ele faz bons exames, né? Eu gosto dos exames. Ele pega uns casos muito loucos, cara. Aquela mineralização do menisco de um gatinho, de uma freira, foi ele que pegou. Beleza. Uhum. Show de bola. Acabei de falar com ele, inclusive. Canina SRD poodle com maltês. Macho não castrado 10 anos. Desculpa, eu não encerrei aquele caso anterior. Tá encerrado? Pra mim tá. Tá, beleza. Casos difíceis hoje, hein? Vocês têm que trazer tipo uma fratura simples, gente. Mais fácil. Macho não castrado 10 anos. Membro pélvico, lá do Paraguai. A dona manifesta que não apoia o membro posterior direito e tem dor. Claudicação do membro posterior direito. Suspeita clínica. O que é isso? EAD coxifemoral. Enfermidade articular degenerativa. Doença articular degenerativa. Eu demorei para entender o que era isso. Da primeira vez que chegou, eu fiquei, meu Deus, o que é EAD? E aí, depois de um tempo, opa, entendi. Legal, cara. É. Que massa. Em rádio é cultura, né, gente? Luxação del rótulo. Olha aí. O que tu me dizes, Anaís? Pois é, tá compatível, né, com a suspeita de luxação de patela do lado direito. Mas o que me chamou a atenção nesse caso foi essas áreas de mineralização no membro esquerdo, ali na região de coxa, assim, tem também medial, ali articulação femoro-tíbia patelar, e se aproximar bem a radiografia dá para ver que medial, a articulação de direita, também tem uns pontinhos, a direita. Direita. Aqui, né? Aham, também tem umas areazinhas, assim. É bem discreto, mas elas existem. Eu não sei, tu comentou com esse caso com a Má também, não? Sim, sempre. E o que vocês acham dessa área aqui? Eu nem percebi essa área ali. Também. Eu não acho e que agora que vocês indicaram. Eu não acho que seja nada demais, não tem um caráter agressivo, a meu ver. É. Mas é estranha essa área. É estranha. Parece um trauma antigo. Eu acho que tá no isquio mesmo. Eu não acho que é assim. Uhum. Não sei. É estranho que tá bem linear assim, né? Tem divisão entre osso normal e essa parece área. Mas eu nunca vi. Eu até vou. A gente podia sugerir que repetisse, né? Uma vez passar, só pra gente ver se continua. Dá pra falar com eles, é. Vamos dar o feedback. Eu vi que eles acabaram de mandar o exame. Vocês viram também? Não sei. Não vi, não, que eu tô aqui. E aqui? O que vocês acham? Pois é, e também aparece essa área, mas aí a gente consegue ver que é mais na região caudal, né? Certo. Nada de... E aqui, será que tem redução de espaço? Não sei se eu acho que eu falei sobre isso. Beleza, estou botando o dedo na ferida, né? Tem que botar. As mineralizações persistem, beleza. Vamos ver o que você escreveu. Radiografias da cadeira, adoro isso. Projeções ortogonais foram obtidas. Luxação medial de rótula direita. Áreas radiopacas em tecidos moles em região caudal fêmur esquerdo, compatíveis com mineralizações distróficas. Em projeções de vento dorsal, é possível observar essas áreas no membro direito, medial, articulação
do joelho, mas na região caudal, certo? Articulações da cadeira e da rodilha sem outras alterações, né? Sem outras alterações, porque tem alterações... Na articulação do... Na articulação do joelho esquerdo, não tem alteração. Beleza. Só na região do tecido mole. Eu acho que poderia colocar, nesse caso, uma possível redução aqui. Ó. Achei que está um pouquinho reduzido. Sim. 765 L4 L5. Como é que a gente escreve isso? Disminução de vertebral. Tá, eu vou colocar. Disminuição. Ou redução. Não é assim, né? Estava quase. Não, estava certo. Vou deixar assim pra gente. E espaço, como é que é? Espaço. Eu vou deixar... Espaço. Espaço. Intervertebral. Tá. Só vou deixar aqui assinalado para a gente depois arrumar no espanhol. Certo. Beleza. E ali no isque eu estou encucado com aquilo, cara. Uhum. Não sei. Não é uma coisa muito comum de se ver. Na verdade, o que a gente pode ter no isco? Eu na hora que eu estava avaliando, não percebi isso aí. Aí agora que você falou, achei que talvez pudesse ser alguma sobreposição, mas se fosse sobreposição, ia tá, a densidade já tá aumentada, né? Eu não tenho nenhum ar aí nos tecidos moles que explicasse, né? Sobreposição. Também não reparei, não. Bati o olho nas mineralizações de tecido mole. É, né? Não, eu também, eu só consegui ver porque eu um pouco. E realmente, assim, eu não acho que tenha alguma coisa específica do isquio que possa causar ali. Eu acho que a gente tem que considerar que é um... Tanto que na lateral tá estranho aqui, ó. Essa pontinha aí tá estranha. Pode ser um trauma antigo, né? Uhum. Então eu colocaria também aqui redução, eu sei, redução de la radiopacidad de tawa isquiática derecha. Não sei se é assim que Isso aí. escreve. Tá 80%. Quase paraguaio já. Ainda bem que eu tô pulando pra ele, né? O Raul já sai de uma aula de espanhol, né? Ai, gente, estamos zoando. Sim. Beleza, vamos ver então a conclusão disso tudo. Luxação medial da rótula, beleza, justifica a claudicação. Mineralização em tecidos blandos, mais acentuados caudal do fêmur esquerdo, diagnóstico diferencial inclui calcinose distófica ou metastática. Beleza. Calcinose metastática não quer dizer necessariamente metástase, quer dizer que Sim. pode ter uma doença renal, enfim. Oi. Então, só para complementar, acho que poderia possível discopatia lombar Lumbar. L4, L5 e alteração inespecífica em isquio direito, cisto ósseo ou trauma antigo são diagnósticos diferenciais. Que tal? Só uma dúvida, Thiago. No caso de trauma antigo, poderia ser por área de reabsorção óssea, assim? Eu pensei nisso.
Queria... Pensei nisso. O que vocês acham? Acho uma boa. Porque não tem sinal de agressividade. Pois é, tá tão lisinho. Tá na vértice dorsal. Bem linear a separação do osso. É. É. Mas estranho, né, gente? Estranho. Será que o posicionamento, talvez? Bem que tá bem direitinho, né? Tá bonitinho até. Eu vejo que ela assim, eu vou desenhar o que eu tô vendo, tá? Tem essa linha aqui, ó, que é a gordura entre o quadríceps, né, e o outro músculo. E aí, essa área passa por cima, ela vem aqui, ó. Uhum. Aí ela vem mais pra cá, assim, tá? É bem a tábua mesmo. É bem a Sim, tábua. Sim, é essa parte. A tábua. Baixo aí da tábua. É, detalhinho. Ele tá com uma atrofiazinha discreta, né? Ele tem um desvio angular maior nesse membro do que no outro. Isso talvez também pudesse, a gente pudesse falar um pouquinho. Uhum. Tem um discreto desvio angular em relação ao outro, né? Também só para deixar completo. Eu não sei nem classificar esse desvio direito, porque ele é tão pequeno. Não sei se ele é valgo ou varus. Ou não poderia ser posicional. Então, olha a altura deles. A altura... Que parece que... Mas a rotação... A rotação, né? Os côndilos pois também são assimétricos. Será que a rotação... Não sei, eu achei eles... É, pode ser, tá bem rotado aqui. Verdade, verdade. Então eu tiraria isso, verdade. Bem observado. A cabeça tá bem... O trocânter maior tá bem rotado em relação ao... Então eu tiraria isso aqui. Fechou. Acho que é isso, então, né? Vale a pena falar que tem uma discopatia, alguma alteração ali. Sim. Colocar esse isco direito ali em alerta. Né? Falou, é. Tem um negócio meio estranho ali. Eu acho que é mais para trauma antigo, porque tem uma coisinha estranha aqui, ó. Na lateral. Parece que deu uma fraturinha. Né? Vai saber. Ele é macho, né? Macho gosta de se aventurar. Vai saber se ele não caiu de bumbum e fraturou o isquio. Maravilha? Certo. Certo. E ele tem... Aí, sobre essas áreas minerais, alguma consideração? Não, acho que os diferenciais... Não, porque assim, tem olhando vários, né? Tem vários, bem de perto, parece que é mais lindo. É. Tem vários diferenciais, né? Para radiopacidade, aumento de radiopacidade... de tecidos moles. Tem o artefatual, uhum. Né? Tem material estranho, corpo estranho, que não é o caso, hiperadrenocorticismo, algumas tendinopatias, que não é o caso, porque não segue tendão. Hematoma crônico, pode até fazer sentido, né? Se ele caiu mesmo, se bateu todo, até pode ser. A gente daí, nesses casos de hematoma crônico, a gente pode pensar em von Willebrand. Von... Ai, como é que é o nome daquela doença? Von Willebrand, que acomete mais Dobermans. Que daí eles têm déficit de fatores de coagulação. Sim. Então é um diferencial se ele fosse um Doberman, né? Existem... De calcificação distrófica, mas isso, hematoma, abscesso crônico, necrose crônica, neoplasias, às vezes até uma parede cística. Nas calcificações metastáticas, a gente poderia pensar em ciência renal crônica, hiperparatireoidismo primário, toxicose por vitamina D, né? Aí outras causas, calcinoses cutis, calcinose circunscrita, que não é, porque não está na pele e não é circunscrita ao redor das articulações, que é mais comum. Né?
Condrocalcinose também não é o caso. Então, mais isso, sim. Eu acho que tu tá certo. Tu agregou as duas grandes famílias, estrófica e metastática. Foi, essa que foi a dúvida na hora de colocar, né, no diagnóstico, se é, assim, focava mais minuciosamente, né, ou se deixava mais geralzão. Ah, geralzão. Isso Enfim, aí eu acabei colocando assim. Isso é mais achado, né? É um achado que não é tão importante. É legal pra gente achar, porque não é sempre que a gente vê, mas é isso. Certo? Show de bola. Então tá, gente. Fechamos esse round, casos muito desafiadores. Eu acho que eu vou ter que pedir para outras pessoas virem fazerem esses rounds aqui, porque eu não estou conseguindo mais ajudar vocês, eu acho. Vocês estão trazendo casos muito difíceis. Como que não? É sempre um monte de coisa que a gente aprende. Ai, turminha. Então tá, gente. Vou dar um geral aqui, dar um tchau pra turma. Obrigado por estarem aqui com a gente. Tudo de bom. E é isso. Um abraço para vocês. Até a próxima. É.